Quando o coração começa a bater mais forte, é porque chegou a hora de quem é fiel. É hora de voltar, de fazer parte. É hora do sócio fiel do poder. Mais comodidade, economia, simplicidade e benefícios exclusivos. Tudo para criar um time ainda mais competitivo. Pará 2022. O Paysandu vai em busca de mais essa taça e você acompanha todas as emoções do campeonato estadual aqui na Papão TV Play. Na Papão TV Play você confere uma transmissão diferenciada e com a cara do torcedor bicolor, com aquela pitada de clubismo e também com a sua interação. E além de tudo isso, você acompanha conteúdos exclusivos dentro da Papão TV Play. Nossos bastidores, séries, filmes, conteúdos especiais feitos com todo carinho para você. Faça já sua assinatura da Papão TV Play. Custa apenas R$ 9,90 por mês. E acompanhe o Parazão Pampará 2022 junto com a gente.
Sabia? Muita gente em todo o Pará já foi sorteada na promoção Energia em Dia. Tem prêmios incríveis todo mês. Quer ser o próximo ganhador? Cadastre-se agora mesmo no site da promoção. A sede social do Paysandu é um dos locais mais tradicionais aqui da nossa cidade para você realizar o seu evento. Um espaço bem amplo, bem iluminado, que permite a você fazer o seu evento do jeito que você quer. Para você fazer o seu evento aqui na sede social do Paysandu é muito fácil. É só você ligar para o telefone que está aparecendo aí na sua tela e entrar em contato para marcar o seu dia, fazer aquele orçamento e aproveitar esse espaço mais do que sensacional que o Salão Nobre da Sede Social do Paysandu tem para você. Aproveita, hein? Beleza, estamos de volta aqui no microfone da sua Papão TV no YouTube. Vai pintar duas alterações na equipe do Tapajós. Vai entrar o Balotelli e também o Caiquinha. A Gabi vai confirmar pra gente quem entra e quem sai na equipe do Boto. Saindo o Anselmo Júnior pra entrada do Caiquinha. Estão saindo camisa 10 pra entrada do camisa 18. E já o Balotelli já confirma no lugar de quem que ele vai entrar. Vai saindo aí o Amaral pra entrada do Balotelli. Beleza, duas alterações na equipe do Boto Santareno. Papão vencendo por 3-1. Vai para cima do Paysandu, a equipe do Boto. E o Papão vai ter espaços nesse segundo tempo. Tem bola rolando para o segundo tempo. Vem de novo a equipe do Boto no seu campo defensivo. Recebeu ali o Douglas. Deixou ali no jogador Portel, tentou passar da marcação, chegou ali o Marcão. Bola subiu, desceu, tentou desvio de cabeça ali o Marlon, a bola acabou saindo. Quem desviou de cabeça ali foi o Cipo Almas, bateu por último do Marlon, do Paysandu. E David, o Paysandu volta o mesmo para esse segundo tempo. E vem a equipe do Boto, vem ali o jogador Júnior, voltando na velocidade. Chegou tirando o defensivo do Paysandu. Recuperou de novo a equipe do Tapajós. E lá vem o Paysandu. Danley tentou passar, botou na velocidade, está na grande área. Limpou bonito, passou, rolou mais atrás a batida. Uma pancada, só que foi descalibrada. Um chutaço, a bola passou à direita. Tiro de meta para a equipe do Tapajós, foi o Dioguinho com a perna direita. Passou à direita, foi descalibrado aí o Gabi. Foi o Dioguinho, tentou ele pegar essa bola. Vem. E lá vem o Paysandu de novo, saindo o gol, Jader, e faz a defesa. De novo o Dioguinho tentando mais nesse segundo tempo aí, ô Gabi. Dioguinho que ficou um pouco apagado nesse primeiro tempo, né, David? A gente viu ele um pouco mais quieto ali, ele que sempre... sempre que entra, chama muita atenção, né? Bora ver nesse segundo tempo, que agora ele já começou arriscando, que o homem quer deixar o dele. Tomando posição, Lucas Cipoal. Deixou ali no Felipe Macena, que rolou mais atrás. Vem Otávio. Fez abertura do lado esquerdo. Vem Jaquinha, vem agora a equipe do Tapajós. Caiquinha bateu pro gol. Bola passou à direita, tiro de meta pro Papão da Cruzu. Chegamos aí a 2 minutos e meio do segundo tempo. 3 para o Paysandu, 1 para a equipe do Tapajós. Vai colocar a bola em jogo de novo o goleiro do Paysandu. Fez o lançamento para o campo de ataque, a bola subiu, desceu. Sobrou aí com o Lucas Cipoal. Deu um balãozinho, chegou tirando o Patrick Bray.
Vem aí o Bray. Chegou tirando por baixo o jogador Fernando Portel. Apenas o arremesso para a equipe do Paysandu. Não, deu a falta pro Paysandu aí, ô Gabi. Foi a falta já cobrada ali, dando segmento. Vem de novo o Paysandu. Tentou ali o jogador Ricardinho. Chega por baixo, tirando a defensiva da equipe do Tapajós. Tentou o lançamento do Bambelo. Chegou ali o Balotelli. Chega tirando a defensiva do Paysandu. Mas a falta já foi marcada em cima do Bambelo. Aí, ô Gabi. É, falta ali. Falta frontal para a equipe do Tapajós. Tomar cuidado aí, nossa defensiva se segurar, né, David? Para não correr riscos. Vamos se aproximando dos 4 minutos de jogo no segundo tempo. 3 a 1 Papão. Na cobrança, Jaquinha. Correu para a bola, o levantamento na grande área. A bola passou, chegou tirando a defensiva do Paysandu. Dioguinho. Botou na frente com o José Aldo. Chegou tirando o Felipe Macena. E apenas o arremesso para a equipe do Paysandu. Vamos lá, Papão, vencendo por 3 a 1, mando da equipe do Tapajós. E a torcida do Paysandu marcando presença. Dando toda a força para o Papão conseguir esse resultado positivo. Que até o momento está se consagrando aí o Papão da Curuzu, vencendo por 3 a 1. Vem de novo a equipe do Tapajós. Bola rolada no meio. Com o Fernando Portel. Otávio. Vem de novo a equipe do Tapajós. Lucas Cipoal. Macena. Deixou no Otávio. Fez a abertura ali do lado esquerdo com o jogador Jaquinha. Deixou de novo no Otávio. Fez o lançamento do lado direito. Agora sim com o Fernando Portel, fez o cruzamento na grande área, chega tirando. Igor Carvalho voltou na grande área, Elias voltou e é gol! Gol do Tapajós! Bambelo, camisa 9! De novo Bambelo, camisa 9! Teve liberdade a equipe do Tapajós, cabeceou, veja de novo! O desvio de cabeça, parece que foi do jogador Caiquinha. O Elias fez uma defesaça, mas na volta, Bambelo conferiu para o fundo da rede. O Tapajós diminui, Paysandu 3, 2 para a equipe do Tapajós. Aí, ô Gabi. É, mas aí uma falta de atenção, né, da nossa zaga, marcou toca aí. A equipe do Bambelo foi lá e marcou o segundo gol do Tapajós. E o Marcão nem subiu. Ficou olhando ali o atleta da equipe do Tapajós, ali o Caiquinha. Subiu e o jogador Marcão nem fez menção de subir no alto. Não pode dar uma toca dessa, principalmente numa decisão. E agora o Tapajós diminui. 3 para o Paysandu, 2 para a equipe do Tapajós. E tem que ajeitar essa defensiva, viu? Tem que repensar, porque tem muita bola para rolar aí. E agora é tudo questão de um gol, né? Pra gente ficar no igual novamente. Vem, Otávio. Vem ali, Douglas. Lucas Cipoal. Bola acabou batendo ali no Bray. Arremesso para a equipe do Tapajós. Vem ali o Fernando Portel. Botou na velocidade. Jaquinha fez o cruzamento. A bola passou. Tira a defensiva do Paysandu.
Não bate dessa liberdade toda aí, meu filho. Por pouco, né, David? De ambos os lados, dando muita liberdade. E a zaga batendo cabeça aí, ô Gabi. Batendo muita cabeça, né? Muito perigoso esse espaço aí que a equipe do Tapajós tem. Consegue chegar com tranquilidade aí, sem uma cobertura, sem uma marcação pesada. E às vezes num lance rápido desse, acaba entrando. Tomando posição, Jaquia. Vai na cobrança do escanteio. Correu para a bola, o levantamento da grande área. Sai do gol, Elias. Tira de bonecaço. A bola cai do outro lado. Outro escanteio para a equipe do Tapajós aí, ô Gabi. Outro escanteio, mais um lance aí de muito perigo para a equipe do Tapajós. Vai na cobrança de novo, Jaquinha. Vai na cobrança do escanteio, autorizado, correu para a bola, levantamento na grande área. Chegou tirando Marcão, complementou ali o jogador Ricardinho. E agora o desvio de cabeça. E a bola acabou saindo. E vai entrar Polegar na equipe do Paysandu. Vamos ver quem vai sair aí no papão, quem sai e quem entra no time do Paysandu. Vai tirar o jogador camisa 17, o Igor Carvalho. No momento pareceu que era o número 11 ali, mas é o número 17. Igor Carvalho no Paysandu. Não está tão bem ali pela direita hoje o Igor Carvalho. Ele que sempre vem apresentando bons jogos aí com a camisa do Paysandu. Hoje não está muito bem ali para aquele lado. E por isso, o técnico Márcio Fernandes resolveu colocar o Polegar aí no lugar do jogador Igor Carvalho, Gabi. É, o técnico vai tentar aí uma outra perspectiva, né? Vai botar aí o Polegar para ver se a gente consegue ter uma leitura melhor aí do jogo. Chegou tirando. Defensiva do Tapajós. Dez minutos de jogo. Do segundo tempo. 3-2, Paysandu. Engraçado que a equipe do Tapajós veio com uma proposta de diminuir o marcador antes dos 10 minutos e tentar o empate no decorrer do jogo. No momento está dando certo a estratégia do Tapajós. É o papão ficar ligado, porque o Tapajós vai vir com tudo para cima aí, ô Gabi. É, vai mesmo, vai vir com tudo para cima, porque tem que garantir um bom resultado aqui, já aí nesse primeiro jogo, já porque o segundo jogo é aqui na Curuzu, né, com torcida, então é toda uma atmosfera que favorece o Paysandu. Vem de novo o Paysandu, José Aldo. Patrick Bray. Vem ali o Felipe Macena. Tomando posição ali pela direita, o camisa de número 11, Lucas Ipoal. Eita! Eita, vem a equipe do Tapajós! Sai do gol Elias e faz a defesa. E ele marca pênalti! Ele marca pênalti pro Tapajós! Que passe horroroso do time do Paysandu! Deu um passe na medida para o jogador do Tapajós. Jogador Bambelo tentou cruzamento e de fato foi pênalti. Foi pênalti claro para a equipe do Tapajós. Mas a questão é que o jogador do Paysandu que deu esse passe horroroso. Deu um passe horroroso. Que resultou na penalidade para a equipe do Tapajós aí, ô Gabi.
não pode. Jogo sério, jogo de quartas de final. Aí o cara dá um passe desse, tem que entrar ligado. Paysandu entrou no segundo tempo com 3-1. E agora a equipe do Tapajós tem a oportunidade de empatar o jogo aí, ô Gabi. Tem a oportunidade aí, a grande oportunidade de igualar tudo, né, David? Realmente aí o Paysandu, por besteira, vai acabando deixando de ganhar, né? Vai saindo aí da vantagem no placar. Tomando posição, Otávio. E foi o Bileu que fez a lambança, deu um passe para o jogador do Tapajós, que resultou no pênalti. Vamos lá, Elias. Vamos defender, Elias. Tomando posição, Otávio. Vai na cobrança da penalidade. Otávio bateu e é gol. Gol do Tapajós. Otávio, camisa 8. Depois da cobrança de penalidade. Goleiro Elias no lado direito. E a bola foi no lado esquerdo. Morrendo do fundo do barbante. Otávio. Paysandu entrou desligadíssimo no segundo tempo. O time do Paysandu esqueceu que tinha o segundo tempo e acabou levando o empate, ô Gabi. É, David, esse é uma grande preocupação, né? Porque a gente tinha um resultado aí, precisava administrar, né? Mas sem esquecer que o nosso adversário vinha para cima, vinha para tentar aí reverter essa situação e conseguiram o que queriam, né? Conseguiram aí empatar, agora tá tudo igual, zerado, e agora é correr atrás pra gente sair na vantagem de novo. Espero que depois desse lance, o Paysandu consiga se espertar pra gente marcar o nosso quarto gol. Vem de novo o Papão da Curuzu, Marcão, fez o passe. Vem ali Patrick Bray. Marlon. Deixou no Ricardinho. Fez o passe mais atrás, José Aldo. Deixou mais à frente, vem o jogador Dioguinho, tentou o domínio, a bola acabou subindo demais. Tirou a defensiva do Tapajós. Voltou José Aldo. Vem ali o Polegar, rolou mais atrás. E agora o cruzamento rasteiro na grande área, chegou o Jader e defendeu. Saiu no pé do goleiro, do jogador do Paysandu. Fez a defesa o Jader. Complicado aí, Gabi. Perdeu a oportunidade. Parece que foi o jogador Marlon, o goleiro do Tapajós. Saiu fechando. E é escanteio pro Papão aí, Gabi. Foi, Marlon acabou perdendo uma boa oportunidade aí. Agora o goleiro do Tapajós está ali no chão, no gramado, sentindo, recebendo atendimento médico. Enquanto isso, o Lobo se prepara ali na esquina para a cobrança do escanteio. 16 minutos. Treinador do Papão da Curuzu tem que mexer no time, tem que mudar as peças aí. E é isso que ele vai fazer. Vai colocar o Yuri e Marcelo Toscano. Creio que ele ficou uma onça aí com o Bileu. Após o erro, após o passe errado, que resultou na penalidade no gol da equipe do Tapajós, creio que ele vai tirar o Bileu. E agora o levantamento na grande área, o desvio de cabeça sobrou, tira a defensiva do Tapajós. Bileu tá dormindo. Aliás, era o Dioguinho, tava ali dormindo no ponto. Esqueceu que o jogador do Tapajós tava ali próximo. E acabou perdendo tempo de bola, mas a bola voltou de novo para o Paysandu. E lá vem o Marlon, botou na velocidade. Tentou o corte, chegou Lucas Cipoal jogando para arremesso lateral aí, ô Gabi. É, David, agora vai saindo aí o camisa 38, Dioguinho, para a entrada do 40, Marcelo Toscano. Falei que ele ia tirar o Bileu. Bileu que fez a lambança do terceiro gol da equipe
do Tapajós. E o Márcio também ficou indignado aí com o jogo. Como diz o Gil do Vigor, tô indignado com essa lambança do Bileu. E agora vai sair o Bileu com a 21 e vai entrar o Yuri com a 22 aí, Gabi. É, vamos... O Bileu não conseguiu entrar muito bem hoje na partida, né? Ele que vem sendo um cara importante nas últimas rodadas aí pro nosso elenco, mas hoje não entrou em um bom dia. Vem de novo o Papão da Cruz, o arremesso lateral ali para a esquerda. E tá caído ali o jogador Júnior. Agora vai tentar ganhar todo o tempo do mundo. Tapajós conseguiu o empate. E agora vai tentar segurar, vai tentar amarrar ao máximo a equipe do Boto aí, ô Gabi. É isso mesmo, agora eles vão segurar aí esse resultado, vão tentar segurar o time do Paysandu também, que vai tentar ir um pouco mais pra frente, né, pra tentar tirar esse resultado do placar. E bora ver, agora com essas alterações o Paysandu deve ser diferente. E o arremesso lateral na grande área, sobrou com Danley, sai do gol Jader sai lá embaixo e faz a defesa aí, ô Gabi. Jader agora tá mais ligado, né, ele deu uma acordada aí, agora ele tá mais esperto. Vem de novo a equipe do Boto. Chegou tirando de cabeça o Yuri. Voltou no Otávio. Fez a abertura. Otávio de novo. Chegamos a 19 minutos de jogo do segundo tempo, 3-3, é galera, 3-3. Paysandu em 3 jogos, tomou 11 gols. Preocupante demais, Gabi. Preocupante, fala muito sobre o nosso setor defensivo, né? Vem de novo a equipe do Tapajós. Otávio, deixou no Jaquinha. Bola carimba na marcação e escanteio para a equipe do Tapajós aí, ô Gabi. Agora me preocupa agora esses lances mais do ataque do Tapajós aí, Gabi. É mais um lance de perigo, né, David? Mais um lance de muito perigo. Que a equipe do Tapajós foi se fortalecendo no decorrer desse segundo tempo, né? E acabou saindo aí até um pouco mais ofensivo na partida de uns minutos pra cá. Vai na cobrança do jogador Jaquinha. Fez o cruzamento na grande área. Vem ali o Yuri. Chegou tirando ali Lucas Cipau. Remessou para a equipe do Paysandu. Vem ali o Yuri. Fez abertura ali no polegar. Vem avançando a equipe do Paysandu, de novo do José Aldo. Limpou a jogada. Boa ali do José Aldo. Vem ali Patrick Bray. Deixou ali no Marlon. Fez o cruzamento da grande área, voltou no Bray. Limpou, entortou o zagueiro. Tentou o Patrick. Ô Patrick, tu faz o mais difícil na hora de tirar um 10. Faz uma lambança total. Era só mandar no gol, tentou o passe, ô Patrick! Ele fez o mais complicado, David, fez o mais difícil e quando chegou na parte mais fácil ali, ele se enrolou. Vinte e dois minutos de jogo no segundo tempo. 3 para a equipe do Paysandu, 3 para a equipe do Tapajós. Vem de novo o Boto. Vem ali Lucas Cipau. Balotelli rolou no meio. Recebeu o Ricardinho. Fez o passe mais à frente. Opa! Caiu o jogador do Paysandu. Falta perigosa. Pode ser o quarto gol do Paysandu. Tem Ricardinho na bola parada aí, ô Gabi. Ricardinho já se apresentando ali para essa cobrança, né? Realmente, uma falta de muito perigo aí
para a equipe do Tapajós. Uma falta muito boa para a gente, uma falta frontal. E agora é o Paysandu ser todo ataque ali para brigar por essa bola. Minutos do segundo tempo, 3-3 no estádio do Souza. Tomando posição o Ricardinho, goleiro Jader preocupado. Vamos lá, Papão, faz logo o quarto aí, meu filho. Tem Toscano também na bola, deixou para o Ricardinho. Vai na cobrança, Ricardinho. Expectativa do estádio do Souza. Vai na cobrança. Ricardinho correu para a bola, bateu na barragem. Voltou a emendada, voltou de novo no Ricardinho. Rolou para o meio, a bola sobrou com o Yuri. Fez lambança, sobrou com a equipe do Tapajós. Recuperou ali Patrick Bray. Deixou no Yuri, fez outra lambança o Yuri, segunda consecutiva. Fez o passe, agora errado a equipe do Tapajós. É um show de lambanças. E a bola acabou saindo, arremesso para a equipe do Tapajós. Complicado aí, ô Gabi. É difícil, viu? É bem difícil. A gente está tentando aqui amenizar a situação, mas é uma coisa atrás da outra acontecendo. E acaba complicando para a gente. E agora caído Otávio, da equipe do Tapajós. Acabou levando a pior atleta da equipe do Tapajós. Vai sair de maca. Sei não se vai dar aí para o jogador Otávio. Chegamos a 24 minutos de jogo no segundo tempo. 3-3 no estádio do Souza. Papão chegou a abrir 3-1. E acabou cedendo o empate em menos de 15 minutos do segundo tempo. Mas agora o Papão tem que correr atrás do resultado, tentar aí o quarto gol e sair com a vitória, Gabi. É possível, né, David? É possível. A gente basta alinhar aí essa equipe, porque realmente a gente está vendo uma falta de comunicação, acaba errando besteira, bobagem, que poderia estar levando a gente para um placar muito melhor. Então, é alinhar essa comunicação, esse entrosamento dentro de campo. E de novo o Boto. Fernando Portel. Agora infração para a equipe do Papão da Cruzul. Vem José Aldo. Patrick Bray. Toscano limpou. E o Arthur não marcou nada. Sobra com a equipe do Tapajós. Vem ali Jaquinha. Sobrou agora no Marlon, fez o passe. Sobrou ali no jogador José Aldo. Limpou a jogada, deixou de novo ali no Patrick Bray. Fez o lançamento lá do lado direito. Vem o Paysandu Danley. Deixou no José Aldo. Tentou a tabelinha. Acabou sendo desarmado. E agora falta para a equipe do Tapajós. Aí, ô Gabi. Falta. E agora uma parada técnica aí. Acho que para hidratação, né? Para repor. Realmente o Paysandu aí tentando correr atrás desse resultado, né, David? Paysandu que tá com esse resultado do empate por besteira. Paysandu acabou errando ali bobagem, acabou fazendo lambança demais uma atrás da outra e acabou resultando nesse placar, mas tá tudo igual. Paysandu ainda tem, como a gente falou no comecinho da transmissão, né, esse resultado de hoje não define nada. A gente ainda vai ter quarta-feira o jogo de volta aqui na Curuzu. Então, mas o Paysandu tem que pensar com cuidado nisso aí, porque muitos erros
bobos ali que não são, não podem acontecer. A nossa zaga ali um pouco desorganizada, às vezes meio perdida, e isso está nos custando muito caro. Então, ficar atento para que na quarta-feira a gente não esteja vendo essa mesma postura, os mesmos erros, porque a gente sabe que não dá, não existe essa possibilidade de estar errando e estar repetindo sempre, insistindo no mesmo erro. Com toda certeza aí, Gabi, agora a equipe do Tapajós ali, os atletas conversando ali com a comissão técnica, assim como a equipe do Paysandu tentando ajustar algumas coisas aí, que ainda tem tempo ainda do Paysandu conseguir essa vitória. Mas aí o Paysandu tem que se espertar no jogo, Gabi. Precisa se espertar, precisa acordar pra gente sair desse placar aí de igualdade. E você que está chegando agora aqui na sua Papão TV no YouTube, deixe o seu like e faça a inscrição no canal da Papão TV no YouTube. E agora o Papão retornando de novo. Torcer para que o Papão se emende na partida e consiga essa vitória. A equipe do Tapajós entrou focada no segundo tempo. Como eu tinha falado para você, Gabi, a equipe do Tapajós queria fazer um gol antes dos 10 minutos. Conseguiu. Depois ia tentar o gol de empate no decorrer do jogo e acabou conseguindo. E agora o que vier para eles é lucro, Gabi. O que vier é lucro, né? Realmente eles vieram com uma estratégia aí para esse segundo tempo e conseguiram executar muito bem. Vamos se aproximando dos 30 minutos de jogo no segundo tempo. ...3-3 do estádio do Souza. E vem a equipe do Tapajós. A bola acabou saindo. Ele deu o escanteio para a equipe do Tapajós. Escanteio ali pela esquerda. Fica atento aí nessa bola aérea do Tapajós. O Paysandu está marcando muita touca nesse campo defensivo. E o Elias ali cobrando a galera, pedindo a atenção de todo mundo. Vai na cobrança, Jaquinha. Correu para a bola, levantamento na grande área. Chegou tirando a defensiva do Paysandu. Voltou Lucas Cipau. Tentou a emendada para o gol, saiu do gol Elias. E faz a defesa com tranquilidade. Lá vem Marcão. Do campo ofensivo, a bola carimbou na marcação, desvio de cabeça, sobrou José Aldo. Deixou ali no Marlon, a bola acabou saindo. E ele deu a falta para a equipe do Tapajós. Ô, Gabi! Não entendi muito bem isso aí, viu, David? Eu achei que a falta era nossa. Achei que a falta era nossa, viu? Mas ele marcou para a equipe do Tapajós. Mostrando de novo. Aí o jogador Marlon tentou se livrar da marcação. Chegou ali o jogador. Camisa 7. Felipe Macena não pegou no Marlon, mas ele deu passe de bola para a equipe do Tapajós. Vem o Lobo. Ricardinho. Fez o lançamento no Toscano. Vamos lá, meu filho. Desencabula com a camisa do Paysandu. Vem ali Toscano do lado da área. Vem de novo ali o jogador Ricardinho. Fez o levantamento. Danley. Acabou caindo. O Joelson não marcou nada. Vem ali o jogador Lucas Cipau. Deixou no Bambelo.
Vem o Ricardinho. Deixou de novo ali do lado direito. Deixou o passe mais à frente ali no Júnior. Caiu o jogador do Paysandu. Tiro de meta para a equipe do Tapajós. Papão da Curuzu. Teve uma penalidade não marcada no primeiro tempo, que atrapalhou aí agora no segundo tempo. Mas não tira o fato que o Paysandu tem a defesa muito fraca no momento, muito desorganizada, principalmente na questão de posicionamento. Mas não teve uma penalidade marcada para o Papão no primeiro tempo. E agora vai tendo alteração na equipe do Papão da Curuzu. Aí o Gabi. Isso, saindo 11, o José Aldo para a entrada do Serginho, camisa 37. E saindo 9, Danley para a entrada do 19, Enan. Beleza, entrando o Enan, camisa 19. Saindo Danley com a número 9. Saindo José Aldo com a número 11. E entrando o Serginho, é isso? Exatamente. 37, Serginho. Beleza, portanto, Serginho com a 37. No jogo contra a equipe do CSA não foi tão bem, mas espero que hoje ele possa fazer uma excelente partida com a camisa do Paysandu. Minutos de jogo no segundo tempo. 3 para o Paysandu, 3 para a equipe do Tapajós. Vem o Papão da Curuzu de novo, Ricardinho. E o Papão trabalhando jogada. Polegar deixou mais à frente. De novo ali no Polegar. Ricardinho. Vem agora Serginho pelo Paysandu. Fez a abertura do lado direito. Ricardinho de novo. Se apresentou ali o Yuri. Recuou mais atrás ali do Marcão. Deixou no Patrick Brey. Uma pedrada. E apenas arremesso para a equipe do Tapajós. Aí, Gabi. Assim complica, né, David? Assim complica uns aos outros. Porque o Patrick já estava ali pronto, só esperando para receber a bola. Mas ele mandou essa pedrada e fica difícil, né? Então a galera precisa tendo esse cuidado, né, pra gente poder levar o time realmente pra frente. E vem o Paysandu. Vem chegando com o Enan. Preparou, bateu pro gol. Bola passou à esquerda, mas é isso, tem que tentar, já não tá dando pra infiltrar, tem que tentar de fora da grande área, ô Gabi. É, tem que arriscar, David, tem que arriscar, porque agora a gente já não tem mais aquele mesmo espaço de antes. A equipe do Tapajós deu uma fortalecida, né? Eles se fecharam um pouco mais ali na marcação. E a gente tem que arriscar, tem que tentar. E agora o jogador Marcelo Toscano pedindo para todo mundo subir a marcação, para tentar aí forçar o erro da equipe do Tapajós na saída de bola. Mas agora o Jader vai dar o chutão. E veio o Paysandu. Renan fez o passe. Sobrou o Enan de peito na grande área. Com o jogador Polegar, a bola passou dele. Sobrou com a equipe do Tapajós no seu campo defensivo. Vem de novo o Papão. Yuri deixou no Ricardinho, no fogo. Polegar tentou fazer o passe, a bola carimba da marcação, arremesso para o Paysandu. Vai pintar a alteração na equipe do Tapajós, vai sair o Felipe Macena, camisa 7. E entrar o Engleson,
Camisa 16. Todo enjoado aí o Engleson. Camisa 16, aí complica. 16, Engleson. E saindo o Bambelo para a entrada do Amaral. Camisa 19. Entrando camisa 19, Amaral na equipe do Tapajós, no lugar do Bambelo, que fez 2 gols na partida. Vem de novo a equipe do Paysandu. Chegou tirando Douglas. Tomando posição, Patrick Bray. Arremessou, tentou passe de calcanhar, chegou tirando o defensivo da equipe do Tapajós. Outro arremesso para a equipe do Paysandu. Arremesso lateral na grande área, a bola passou, sai Jader. E faz a defesa com tranquilidade aí, Gabi. Ficou todo tranquilo ali o Jader. Jader que tá ligado, mais esperto no primeiro tempo, acabou levando ali aqueles 3 gols. Mas agora ele tá ligado, tá esperto. Vem de novo o Papão, a bola subiu, desceu. Desvio de cabeça do Toscano, dava para dominar essa aí, Toscano. E vem o Tapajós. Bola acabou saindo. E arremesso para o Paysandu. E foi falta para o Papão da Curuzu ali pela direita no seu campo de defesa. Vai na cobrança Genilson. Vem ali Ricardinho. Fez o lançamento para o campo de ataque. Bora ver se pega. Chegou tirando a defensiva da equipe do Tapajós. Que vai tentar agora se defender, tentar levar esse empate para Curuzu. É, agora tá nessa... A estratégia é essa, né? Agora é só administrar esse resultado. E o que vier é lucro também. E arremesso para a equipe do Paysandu. Tomando posição ali o jogador. O polegar arremessou mais à frente. Tentou desviar de cabeça ali do Marlon. A bola acabou saindo. Tiro de meta para a equipe do Tapajós. Chegamos aos 40 e meio. E o jogo, Gabi? Jogo bem... Deu uma esfriada, né, David? O jogo estava bem movimentado no primeiro tempo. A gente vê dos dois lados uma pegada muito diferente do jogo. Menos... Um jogo mais defensivo, as duas equipes tentando ali manter esse resultado. O Tapajós, depois que fez o seu terceiro gol, se fechou, né, um pouco mais para a defensiva. Mas no comecinho, logo no comecinho desse segundo tempo, estava indo para cima, estava tentando ali reverter esse placar, né, a situação que trouxe do primeiro tempo. E o Paysandu um pouco bem apagado, né, o Paysandu tentando ali, mas sem muita clareza nas suas chegadas, né, sem muita objetividade. E a gente vai seguindo aí com esse placar de 3-3. Vem de novo o Paysandu, chegou tirando a defensiva da equipe do Tapajós. Sobrou com Ingleson. Deixou ali com camisa 19, o Amaral. Recuperou Toscano pelo Paysandu. Yuri. Vinha ali, Ricardinho fez o lançamento na grande área. Sai Jader e faz a defesa aí, ô Gabi. Jader fez tranquilo ali a defesa. O nosso jogador ainda tentou brigar ali pela bola, mas não teve chance. 42 minutos do segundo tempo, 3-3 do estádio do Souza. Paysandu estava vencendo por 3-1. E acabou cedendo o empate no segundo tempo para a equipe do Tapajós. Vem, Enan. Deixou na direita, vem o Paysandu. Marlon levou no fundo. Tentou o cruzamento, a bola carimba na marcação, escanteio. Bom momento, David. Boa oportunidade aí para o Paysandu. E agora o Jader.
vai tentar amarrar o jogo, tentar ganhar todo o tempo do mundo. Fazer uma cera. Quando o Paysandu estava vencendo, ele estava todo o tempo em pé. Aí a equipe do Tapajós empatou, aí agora essa moleza aí, ô Gabi. Tava tudo apressado, agora tá na manha, né? Segue caído aí o goleiro da equipe do Tapajós. E o goleiro é o único atleta aqui dentro do campo que pode ser atendido. Aí tem que ficar parado todo esse tempo aí, ô Gabi. É, e vamos de acréscimos, né? Vamos de acréscimos. A partida aqui já está se encaminhando pro fim, né? A gente já está em 43. Vamos ter, acho que no mínimo, aí uns 5 minutos de acréscimo. E agora levantando aí o goleiro Jader. Do Papão da Curuzu. E uma coisa que eu vi no segundo tempo é o Paysandu entrar acomodado no jogo. Pensou que estava ganho o jogo, se acomodou, pegou o segundo gol, continuou na mesma. Bileu fez a lambança do terceiro gol, cedeu a penalidade para a equipe do Tapajós. E mais um passe errado do Paysandu aí, Gabi. Mais um passe errado. E a bola fica com o Tapajós. Vai na cobrança, Jaquinha. Tomando posição ali, Jaquinha, camisa meia dúzia. E agora infração para a equipe do Paysandu. Chegamos a 44 minutos do segundo tempo. 3-3 no estádio do Souza. Genilson. Marcão deixou no Yuri, não entrou ligado também o Yuri aí. Ricardinho fez o lançamento para o campo de ataque, chegou tirando a defensiva do Tapajós. Mais 9 minutos de acréscimo. Pensei que era um centroavante que ia entrar aí agora. Vem a equipe do Paysandu. Acabou errando ali o jogador Hernando Papão. Tá osso, Gabi, tá osso. Tá difícil, David. Tá bem difícil. E é falta para a equipe do Tapajós. Chegamos a 45. 45 minutos do segundo tempo. 3-3 no estádio do Souza. Vai brigar ali o Serginho. Desvio de cabeça para o Engleson. Chegou dando um bico ali o Lucas Cipoal. Vem de novo o Paysandu. Vem de novo aí a falta cometida pelo jogador Engleson em cima do Serginho. Vem Genilson. Yuri limpou a jogada. Vem o Paysandu. Renan. Deixou mais à frente para marcar. Bateu e é gol! Camisa 2, depois de um passe na frente, ele infiltrando na grande área, ele pegou de frente com o goleiro Jader e não desperdiçou. Polegar, camisa 2, entrou no segundo tempo, ele que é lateral direito, botou na frente, fez o quarto gol do Paysandu, fazendo a alegria da Fiel. O Papão passa à frente de novo, no pinzinho. Ô, Paysandu, por que tem que fazer isso com a gente, Paysandu? Se não for 4 assim, para o Paysandu, 3 para a equipe do Tapajós. Realmente, Gabi, o Papão da Curuzu faz isso com a gente, deixa a gente irado aqui, Gabi. Coração na mão, a gente fica aqui desesperado, mas no finalzinho, o melhor fica guardado pro final, né? É sempre assim. E que bom que a gente pode estar comemorando aí, o Paysandu conseguindo reverter esse placar. E agora é tentar segurar, né, David? Tentar segurar, porque ainda tem o restante dos acréscimos. E
a bola tá rolando. A bola tá rolando, a gente não sabe, né? Tem que segurar, tentar conter aí o Tapajós. E lá vem o Papão da Cruz, o que recuperou ali, Lucas Ipoal. Tem uns torcedores do Paysandu reclamando que a gente torceu aqui com o gol do Paysandu, mas é óbvio, a gente vai comemorar, mas não apaga a partida pífia da parte defensiva do Paysandu. Paysandu do meio para trás não foi bem novamente, mas quando sai um gol do Paysandu é óbvio que a gente vai gritar gol, né, Gabi? É óbvio, a gente precisa comemorar, né? O futebol é isso, a gente tem que comemorar. A gente fala quando tem que reclamar, quando tem que falar mal, mas a gente comemora, a gente apoia, a gente tá aqui sempre, todo torcedor é assim. E na frente de novo a equipe do Paysandu. Patrick Bray tentou levar no fundo. Chegou tirando ali o jogador Fernando Portel. Bola carimbou na marcação, é tiro de meta para a equipe do Tapajós. Vendo de novo o lance aí do Yuri, uma possível falta. Deixou o braço ali o Yuri. E acabou dando sequência, o Yuri que estava mal na partida. Não estava bem. E puxou o ataque do Paysandu, que saiu o quarto gol do Papão da Curuzu aí, o Gabi. É uma falta aí realmente bem, bem questionável, né? Um lance aí bem perigoso. E agora os secadores pegaram um beco aqui da transição. Tinha uma galera enchendo o saco aqui na transição. E agora todos estão fino, se recolheram. Paysandu passou à frente de novo. E olha aí a falta do Ricardinho, parando o ataque da equipe do Tapajós. Aquela falta técnica aí do jogador do Paysandu. Mas agora tem que tomar cuidado. Equipe do Tapajós vai para frente de novo. E a zaga do Paysandu não tá lá essas flores não, Gabi. É, não tá muito bem não. E a gente precisa estar atento aí. Levantamento na grande área. O desvio de cabeça para trás. Meu pai amado, a batida pro gol. Chegou tirando ali o Yuri. Lucas. Chegou tirando o Patrick. Bola sobrou de novo com a equipe do Tapajós. Douglas deixou ali no Otávio. Brigou o jogador do Paysandu, ganhou. Mas ele deu a falta, incrível. Juizão desde o primeiro tempo perdido no jogo. Marcou essa falta aí, não achei falta. Falta para a equipe do Tapajós aí. O Joelson muito fraco o árbitro da partida. Ô, Gabi. Muito fraco. No primeiro tempo a gente teve um lance para pênalti, né? Que era o nosso favor. Nadinho, olha aí, ó. Nadinho, ele foi na bola. O jogador do Tapajós já veio caindo no lance. Outros lances aí em que era falta clara para o Paysandu, não marcou, apenas deixou correr o lance. Então, realmente bem perdido aí no jogo nosso árbitro. Tomando posição ali o jogador Jaquinha pela equipe do Tapajós. 50 minutos, galera. 50 minutos, vai na cobrança Jaquinha, o levantamento da grande área. Chegou tirando de cabeça Patrick Bray. Botou na velocidade, Lucas Cipoal, a falta marcada. Agora foi falta em cima do Lucas. E pode levar perigo aí, ô Gabi. Pode levar muito perigo. E a zaga, nossa defensiva aí, precisa estar esperta. Aquilo que a gente já falou, né, David? 51 minutos, galera, do segundo tempo. 4-3 para o Paysandu. Jogo pra cardíaco, meu povo. Só quem tem coração bom, viu? Com certeza. Tomando posição, falta perigosa. Vai na cobrança de Jaquinha, correu para a bola. O levantamento chega, tirando o Toscano de cabeça. E agora recuperou o Paysandu, Toscano. Fez o passe do Enan para a velocidade, sai do gol Jader. Tá bonzinho já o Jader. Jogou para arremesso lateral aí, ô Gabi. E a bola volta com a gente, né? Agora é aproveitar esses últimos minutos, David. Agora é aproveitar para tentar dar aquela correria, aquele último gás, para tentar marcar mais um, né? Sair com um placar tranquilo. Chegamos a 52 minutos do segundo tempo, 4-3, Paysandu.
Tentou o domínio de Marlon, chegou tirando a defensiva da equipe do Tapajós. Falta no campo defensivo, vai na cobrança Otávio. Furou agora ali o jogador Ricardinho, mas sobrou com o Serginho. Vem, Enan. Vem o Papão da Cruz, o Marlon de novo. Papão cadenciando o jogo, vai vencendo por 4 a 3. Patrick Bray. Vem ali Marcão. Deu mascado ali o jogador Marcão. Bola recuada lá com o goleiro Elias. Desvio de cabeça de Toscano para o jogador Ricardinho. Saiu tranquilo ali o goleiro Jader. Deixou no Douglas. Fez a quebrada para o campo de ataque. Brigou ali o Balotelli. E ganhou. Tentou botar na frente e chegou tirando a defensiva do Paysandu. Vai acabar o jogo, galera. Vamos até 54 do segundo tempo. Vem ali, Otávio. Pode ser o último ataque da equipe do Tapajós. Chegou tirando a defensiva do Paysandu. Arremesso para a equipe do Tapajós. E fim de papo no estádio do Souza. 4 para o Paysandu. 3 para a equipe do Tapajós. O importante era a vitória. Setor defensivo do Paysandu não foi bem de novo. Mas o que importa é a vitória, Gabi. É, conseguimos tirar a vitória, né? Já é uma vantagem para o jogo da volta aqui na Curuzu na quarta-feira. E é isso aí, agora é tentar estudar, analisar isso que tá acontecendo com o nosso elenco, com as nossas atuações. A gente está vendo aí muita coisa que não está agradando, né? É, principalmente no setor defensivo, então precisa realmente estudar isso, sentar, ver com calma, porque a gente está aí há menos de um mês do começo da Série C, né? E é o nosso grande objetivo, a nossa grande meta do ano. É focar aí na Série C, então tem que realmente estudar, analisar o que pode ser feito, como a gente pode melhorar, o que está faltando para a gente estar entregando o futebol melhor, né? E para que a gente possa sair com os resultados, colhendo os frutos que a gente tanto deseja. Com certeza, Gabi, eu feliz pelo resultado, mas não pela atuação do Paysandu. Paysandu ali com 3-1 no marcador e deixou os caras empatarem. E no fim do jogo já o Paysandu conseguiu o quarto gol. E não pode, principalmente em quartas de final, mata-mata, o Paysandu tem que entrar ligado. Os 90 minutos e fora os acréscimos também, Gabi. É, a gente sabe que não era um jogo valendo, assim, a gente ainda tinha um resultado para arrancar aqui dentro de casa. Mas é um jogo sério, um jogo que a gente não pode desperdiçar, assim, não pode, enfim, não pode negligenciar. E a gente viu um Paysandu ali um pouco perdido, alguns atletas entrando num dia não tão bom, né, ali um pouco deslocado, faltando se situar ainda, faltando aquela comunicação entre os atletas. Enfim, são coisas que eles devem conversar, né, devem se alinhar para que isso não seja um problema no futuro. Beleza, agora suas considerações finais aqui da sua Papão TV no YouTube, Gabi. Agradecer, David, a sua companhia aqui em mais uma transmissão. A gente que está sempre aqui, sempre com vocês aqui na Papão TV. E agradecer a vocês também, a Fiel, que está sempre acompanhando aqui. Fiel, que é fiel aqui na Papão TV, está sempre acompanhando. Não deixe de se inscrever, deixar o seu like, é muito importante para estar fortalecendo aqui as transmissões e todo o material que rola por aqui. E também não vai ficar por fora de nada, que sempre rola uns conteúdos super bacanas aqui na Papão TV.
Um abraço, David, abraço a você, um bom domingo e uma boa semana para todos nós. Beleza, muito obrigado, Gabi, pela companhia, muito obrigado ao Lucas Farias, que hoje está comandando as paradas de sucesso aqui na Papão TV no YouTube. Muito obrigado a você que nos acompanhou na Papão TV no YouTube. E tem quarta-feira, Paysandu e Tapajós no estádio da Curuzu. E acompanhe conosco, se você não for para o estádio, acompanhe conosco aqui na sua Papão TV no YouTube.